Marco! Fire in the hole! Flash bomb! Double kill! White kill! Sucesso! Você consegue, né? 90. Double kill! Passou. White kill! Moral, vou ganhar essa porra, cara. Aqui, ó, o idiota passou ali, véi. Aí, se vir varando, eu vou te... Cara, não é possível, não. Anti exótico. Double kill! Multi kill! Como que eu vou ganhar essa porra? Vai tomar no cu. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, malucão. Esquece, estourado. Vai pra onde? A, B, C. Vou seguir o mano. Granada de fumaça! Fogo no buraco! Tá bom mesmo? Redux. Headshot! Ha! Flash bomb! Bom! Bang! Não tem costa. A ação foi um sucesso! Fire in the hole! Smoking grenade! Fire in the hole! Fire in the hole! Mano, esse barro chato foi na ilha. Bomba plantada no bombe A! Rapaz, eles acham que é bem. Flash bomb! Cara. Fogo no buraco! Um ponte e um base deles. Base deles é mais 91. Um ponte rushou, ponte avançou, ponte avançou. Headshot! Base, 91. Muito cego. Cuidado com a bang! Caralho, Double kill! Morreu. Não, tem mais um. Fundo A. Morreu. Smoking grenade! Ah, tem um point. Fogo no buraco! Fire in the hole! Flash bomb! Andou. Double kill! White kill! Sucesso! Smoking grenade! Point stood. Cadê o capa, pico? Tudo bem. Fire in the hole! Ah, olha isso, cara. Ele acerta o tiro pra... Fogo no buraco! Ponte, cara. Ponte. Isso que é engraçado. Bomba posta no ar. Cuidado com a bang! Puta que pariu. Fundo a minha. Double kill! Foi um sucesso! Aqui, troca. Adoro! Trabalho extra igual a mais dinheiro! Hã? Olha a fumaça! Ah não, agora tá... Insight! Olha, olha. O cara voltou, point, mano. Tem um point, tem um point dele. Mano, esse RD é absurdo, velho. Ah, dois costas, cara. Vencemos! O Global Risk venceu! Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Ah, é assim que eu tô morrendo, mano. Assim. Nunca pensei que seria tão fácil. Smoking grenade!
moral, mano, na moral. Tipo assim, mano. Tipo assim, gente. Assim de verdade, mano. Assim, ó. Assim, ó. Entendeu? Diferente! Diferente! Sai do... Granada! Flash! Ah, olha lá, olha lá, olha lá! Não, na moral, rapaziada, na moral, cara! Pô, que é isso aqui, viado? O cara tá com 160 de ping, cara. Cravado, cravado. O que tá fazendo isso aí no game? Opa, tá, mano. Isso nem sequer é uma missão. Olha a fumaça! Só 3A aí, cara. Fire in the hole! Mano, será que eu pego ele? Não vou, tá, mano. Lá tudo aí, cara. Tem um neo na base lá, velho. Ai, travou no jogo, travou no jogo. Calma, calma, voltei. Esse aqui é o que tava dentro da base, velho. O B. Vencemos! Você consegue, né? Fundo A, fundo A, fundo A, fundo A, fundo A, fundo A, fundo A. O cara já rushou, velho? Puta que pariu. 90. Ah, passou. Multi kills! Olha a fumaça! Cuidado com seus olhos! Fogo no buraco! Ah, não, viado. Essa porra tá cheatando, viado. Vai pra puta que pariu, mano. Esse moleque aí tá puro é o caralho. Vai se fuder, velho. Não existe essa porra, não. Flash! Oh, o cara tá aqui já, cara. Granada! Oh, o cara tá aí já, cara. Que porra é essa, mano? Já rushou. Passou tudo já? O cara tem um timer, tá todo mundo na volta. Fogo no buraco! Senhora. Cuidado com seus olhos! Acertou. Ah, garoto, tirei 90 no fo- 90 do FAP. Sim, senhora. 90, o outro tá vendo isso, smoke. 30-30, cara. Faltou. Esse é. O Global Risk venceu! Cuidado com seus olhos! Mano, tô 10 pra 3, tá falando fogo essa no buraco. Merda aí. Lá no fundo, não, velho. Ah, mano, olha o cabo que esse moleque dá, cara. Ele não ruxa, mano. Ele é 78. Ah, ele me deu o cabo a peito, mano. Cara, smoke no luxo. Mano, vou ganhar essa porra, cara. Aqui, ó, o idiota passou ali, vem. Aí, se vir varando, eu vou te chutar. Cara, não é possível, não. Anti-exótico. Multi kill. Como que eu vou ganhar essa porra? Vai tomar no cu. Fundo B, desculpa. Caralho, cara. Pá, que o nome do idiota, imbecil. Vencemos! O Global Risk venceu! Catapimbas!
Salve, maninho. Onde eu compro a Load Order? Salve, meu querido. Basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!